Nós vamos ler nessa noite 2 Timóteo capítulo 1, os versos 8 a 14, mas estaremos realmente analisando os versos 10 a 14. Eu vou ler a partir do verso 8, mais como um contexto daquilo que estamos vendo na palavra de Deus neste texto. Então, 2 Timóteo capítulo 1, a partir do verso 8, diz assim a palavra de Deus: Não te envergonhes, portanto, do testemunho de nosso Senhor, nem do seu encarcerado, que sou eu. Pelo contrário, participa comigo dos sofrimentos a favor do Evangelho, segundo o poder de Deus, que nos salvou e nos chamou com santa vocação, não segundo as nossas obras, mas conforme a sua própria determinação e graça que nos foi dada em Cristo Jesus antes dos tempos eternos e manifestada agora pelo aparecimento de nosso Salvador Cristo Jesus, o qual não só destruiu a morte, como trouxe à luz a vida e a imortalidade mediante o Evangelho, para o qual eu fui designado pregador, apóstolo e mestre, e por isso estou sofrendo essas coisas. Todavia, não me envergonho, porque eu sei em quem tenho crido e estou certo de que Ele é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. Mantém o padrão de sãs palavras que de mim ouviste com fé e com amor que está em Cristo Jesus. Guarda o bom depósito mediante o Espírito Santo que habita em nós. Estas palavras do apóstolo Paulo, escritas a Timóteo, extensivas a todo o povo de Deus, são palavras de bastante profundidade. Nós podemos ver aqui que o apóstolo Paulo está falando a Timóteo de uma coisa muito real, muito profunda: a necessidade de ser fiel a Cristo neste mundo, de não se envergonhar do Evangelho, não se envergonhar da causa de Cristo diante de um mundo que despreza estas coisas. Na verdade, nós vivemos um mundo onde muitas coisas estão viradas, não é verdade? Muitos valores são invertidos. Neste mundo, mal muitas vezes é admirado e o santo muitas vezes zombado. Nosso mundo aplaude pessoas degeneradas, mas relega ao desprezo pessoas de bom caráter. Agir de uma forma ética e contribuir para o bem de todas as pessoas ao seu redor não garante reconhecimento neste mundo, mas existem outros caminhos que podem assegurar, sim, muitas vezes, a popularidade de uma pessoa, até mesmo a ousadia de quebrar tabus impostos por Deus. Isso faz com que uma pessoa se torne um herói para muita gente. E, na verdade, até mesmo se destacar dentro de um contexto onde os seres humanos têm uma certa admiração por capacidade humana, você pode se tornar um herói até a ponto de as pessoas fazerem vista grossa a falhas no seu caráter. Considere, por exemplo, o caso de dois indivíduos. Existe em nosso país um indivíduo chamado Ronaldo, uma pessoa comum, procura ser um bom filho para seus pais, um bom marido para sua esposa, um bom pai para seus filhos. Ele casou-se com essa mulher a quem ele é fiel, ele sustenta o lar com o seu trabalho, é uma pessoa esforçada, é o orgulho de seus filhos são criados no temor do Senhor. A sua esposa, profundamente apaixonada com ele, tem o maior respeito pelo cuidado e pela felicidade que ele promove em sua vida. E, no entanto, é uma pessoa que não tem nenhum reconhecimento. Isso ninguém acha que é nada demais. Mas ele tem um xará. O xará dele tem um talento fenomenal. Com isso, ele já conseguiu bastante sucesso, bastante dinheiro, mas também já teve aí, que nós sabemos, pelo menos 30 relacionamentos amorosos,
Teve três casamentos, nenhum deles durou. Um durou apenas 3 meses, terminou por causa de uma traição de sua parte. Já teve um filho fora do casamento, num relacionamento relâmpago. Ele não reconheceu a paternidade até que fosse provada pelo teste de DNA que ele era o pai mesmo. Aí ele teve que assumir. Também, pela sua própria admissão, já contratou o serviço de garotas de programa. Em certa ocasião, fazendo assim, ele meio que caiu no ridículo do público, porque contratou o serviço de o que ele pensava seriam prostitutas, na verdade acabaram sendo 3 travestis. Mas não há uma mulher no mundo que possa dizer: eu sou uma mulher feliz, realizada como mulher, graças a ele. Não tem uma. Mas adivinha qual dos dois tem um enorme respeito de nossa sociedade? Que coisa, não? Que mundo? Ou compare dois Joãos. Existe um João, viveu aqui também em nosso país, pessoa evangélica e a igreja, desde cedo na vida e a igreja, sempre procurou ter uma boa conduta, conforme tudo o que se sabe, sempre respeitou as outras pessoas, a propriedade das outras pessoas, o bem-estar dos outros, nunca concordou com uma vida dissoluta. Ele tinha sua família, a sua igreja, e ali era o seu convívio. Seu trabalho, ele era policial. Enfrentou, claro, algumas dificuldades, porque o trabalho de policial muitas vezes não é um trabalho fácil. Enfim, morreu a serviço, sendo baleado por um bandido. Poucas pessoas relativamente compareceram ao seu enterro. Basicamente, seus conhecidos, seus colegas de trabalho. E fora essas pessoas que já eram seus conhecidos, ninguém sabe muito dele hoje. Não é uma pessoa conhecida. Mas ele também tem um xará. Esse seu xará começou a usar drogas bem cedo na juventude. Viveu uma vida promíscua e de abuso de drogas. Incentivou muita gente a seguir o seu exemplo. Seguramente podemos dizer que nada menos que alguns milhões usaram drogas por influência dele. Chegou a casar-se 2 vezes. Ambas as esposas sofreram violência física, espancamento brutal às suas mãos. Teve um filho no seu primeiro casamento que sofreu abuso do tipo que o destruiu como pessoa. Era um pai ausente, indiferente, extremamente desagradável, inclusive com violência física e verbal. Tipo, se o menino risse, em certa ocasião, o menino riu de alguma coisa, escutou o pai gritando: eu odeio o seu jeito besta de rir. Claro, uma ótima coisa para você ter dentro de casa, ouvindo isso do seu pai. Mas quando esse filho ainda era bem jovem, foi abandonado pelo pai, juntamente com sua mãe, porque o pai foi morar com outra mulher, que veio a ser a segunda esposa dele. Mas esse segundo João tinha um ódio profundo por Jesus e pelo cristianismo. Uma coisa que ele fazia, às vezes ele desenhava Jesus pregado na cruz totalmente pelado, só para ridicularizar a pessoa de Jesus. Certa vez, numa sexta-feira santa, em seu apartamento, onde ele tinha uma sacada, algumas freiras estavam passando, indo para suas atividades religiosas de sexta-feira santa, e elas ficaram chocadas, chegando perto do apartamento dele, de ver que ele tinha feito uma figura de Jesus tamanho real, crucificado, conforme gostava de fazer, e estava pendurado ali na sacada de sua casa, simplesmente para afrontar as pessoas. Assim que elas viram isso, logo, ele apareceu na sacada e urinou sobre elas. E depois as bombardeou com camisinhas cheias de água, como um insulto final. Ele promoveu o nudismo, por exemplo, tirou fotos juntamente com a sua segunda esposa, nua, juntamente com os filhos, todos eles pelados. Ficou famoso por causa disso também. Uma pessoa estranha, né? Pessoa com bastantes falhas, poderíamos dizer assim. Mas recentemente eu estive no parque em Nova York, o local onde ele foi assassinado por um fã.
E ali, naquele local onde ele foi assassinado, estavam dois jovens com violão, cantando uma de suas músicas, de forma bem emotiva. E a letra da música: imagine que não existe o paraíso. É fácil se você tentar. Nenhum inferno abaixo de nós, acima, nada além do espaço. E nenhuma religião também. Imagine todos os povos vivendo a vida em harmonia. Você pode dizer que sou um sonhador, mas eu não sou o único. Espero que um dia você se junte a nós. E aí o mundo será um. Letra desse João ou John, que eu acho que vocês já sabem quem é. Qual deles é extremamente admirado e respeitado? Que mundo virá? Que mundo sem percepção do que é dignidade e do que é desprezível? Qual seria, então, o caminho certo para você se tornar um herói nacional? Fazer o bem talvez não seja tão bom assim. Quem sabe seria mesmo você jogar futebol muito bem, ser um destaque talvez em outra modalidade esportiva, mesmo que você seja um mulherengo sem vergonha, um péssimo exemplo de vida. Ou talvez você fazer sucesso na música, no cinema, ainda que promovendo indecências e semeando ruína moral, espiritual, para toda uma geração de jovens. Ou talvez sendo um empresário, explorador, implacável, esmaga pessoas pelo caminho, constrói uma fortuna em cima de pessoas usadas, com formas antiéticas de se conduzir. E depois, no final de sua vida, você doa 1% do seu lucro ilícito para alguma casa caridosa e você fica muito querido de todos. Não é assim que as coisas muitas vezes acontecem? Se pensássemos em nossa sociedade como um organismo, teríamos que pensar que, às vezes, nós não damos valor aos órgãos vitais, mas temos maior apreço por células cancerígenas que estão corroendo o organismo todo. Sabe, Ló não era querido em Sodoma. Quando ele se opôs à maldade das pessoas, ele ouviu: faremos a ti pior do que a eles. Jeremias não foi querido em Jerusalém, foi lançado dentro de um poço cheio de lama. Jesus foi rejeitado em Israel, foi crucificado. E sabe, será sempre assim neste mundo para as pessoas fiéis a Deus? E o apóstolo Paulo sabia disso, ele sabia que você não será um herói para as massas neste mundo fazendo a vontade de Deus. Mas Paulo não se importava com isso. Paulo não se importava com a opinião das pessoas, ele se importava com o parecer de Deus sobre sua vida. Sua meta não era alcançar a aprovação de seus semelhantes. E o apóstolo Paulo, que demonstra esse caráter, essa percepção da realidade espiritual e eterna tão claramente em sua conduta, em suas palavras, em sua vida como um todo, ele percebe a necessidade de chamar todos nós a refletir sobre isso. E aparentemente, Paulo via em Timóteo um homem de grande caráter, um homem de muitas virtudes, mas talvez com uma fraqueza nessa área, na questão da coragem, a tendência talvez de se intimidar perante as pessoas e a opinião das pessoas. Talvez ele tivesse essa personalidade frágil. Então Paulo sabe que ele precisa encorajar Timóteo a superar isso e a não deixar que uma área onde ele poderia ser tentado se tornasse uma área onde ele também tropeçasse. Por isso Paulo está aqui dizendo a Timóteo a importância de não se envergonhar, de não se intimidar diante da pressão do mundo que despreza a verdade, que rejeita a Deus e que procura nos fazer conformar com este século. No verso 8, então, Paulo diz: não te envergonhes, portanto, do testemunho de nosso Senhor, nem do seu encarcerado, que sou eu. Está vendo o que Paulo está dizendo? Não te envergonhes. O testemunho de nosso Senhor é a mensagem do cristianismo, o evangelho, os valores do cristianismo, os padrões éticos do cristianismo. Não te envergonhes, portanto,
do testemunho do nosso Senhor, e nem do seu encarcerado, que sou eu, Paulo ainda acrescenta, porque pessoas já estavam se afastando de Paulo, como ele diz, a partir do verso 15, mas ele diz, não seja desse tipo. Sabe, ele reconhece que nós não devemos ser controlados pela aprovação das pessoas. Você é um mendigo por aceitação? Sabe, isso pode ser uma crise para muitas pessoas. Isso geralmente se torna muito forte na adolescência, onde as pessoas não gostam de ser rejeitadas pelo grupo. E adolescentes têm em toda geração essa coisa de querer dizer que quem é legal é o povo do nosso grupo, da nossa turma. E se você quiser fazer parte da turma de ser um dos legais, você tem que ser assim, assim, assim. Não pode ser tal, tal, tal jeito. E há muitas coisas. E às vezes, algumas coisas que são rejeitadas pelo grupo são coisas que devem ser realmente rejeitadas. Mas muitas vezes não são. Então nós não podemos nos governar pela aceitação de nossos semelhantes. Então eu pergunto, nós devemos nos preocupar com o que os outros pensam a nosso respeito? Devemos nos preocupar? Sabe, depende. Há momentos em que sim, há momentos em que não. Deixe-me dar um exemplo. Veja comigo em 2 Tessalonicenses, capítulo 3. O apóstolo Paulo aqui demonstra que o nosso senso de vergonha tem uma razão de ser. Não é uma coisa em si ruim. Vergonha pode ser um instrumento para nos ajudar a fazer o bem e não fazer o mal. Aqui em 2 Tessalonicenses, capítulo 3, no verso 14, o apóstolo Paulo escreve: caso alguém não preste obediência à nossa palavra dada por esta epístola, notai-o, nem vos associeis com ele para que fique envergonhado. Olha só que coisa interessante, o apóstolo Paulo está orientando a igreja, veja só, use da rejeição para colocar uma pessoa envergonhada, caso essa pessoa estiver agindo de uma forma errada. Se a conduta dela é errada, é vergonhosa, então separe-se, distancie-se dessa pessoa, para que ela perceba, bem, eu agindo dessa maneira, falando o que eu estou falando, tendo essa postura que eu estou tendo, os cristãos estão se distanciando de mim, estão me rejeitando. Então isso deve fazer com que a pessoa se envergonhe. Agora veja só, isso é para o bem da pessoa. Não estar nem aí para o que certas pessoas pensam pode não ser nada valente, pode na verdade ser um caminho para a destruição. Filhos que não estão nem aí para o que seus pais pensam, quando tem bons pais que os amam e querem o bem desses filhos, e estão zelando pelo bem deles, e esses filhos não valorizam isso e desprezam a opinião dos seus pais, eles estão no caminho de autodestruição. Pessoas que se dizem crentes em Cristo, mas que desprezam a exortação e até mesmo a rejeição por parte da comunidade cristã devido à sua inconformidade com a palavra de Deus, estão também seguindo um rumo de destruição própria. Então, a vergonha, veja só, deve ser um instrumento para nos inibir de fazer aquilo que não é bom. E também por isso, nós devemos entender que todos nós, como cristãos na igreja, como cidadãos na sociedade, devemos, sim, usar do nosso potencial de rejeitar, de expressar rejeição para condutas que são indevidas, condutas que são ruins. Mas também pode ser que a opinião de outras pessoas deve ser simplesmente superada, ignorada, passar por cima e deixar para lá. Eu quero contar um caso. A Bíblia diz que certa vez Jesus estava em Betânia, na casa de Simão, o leproso. Aproximou-se dele uma mulher trazendo um vaso de alabastro cheio de precioso bálsamo, e ela derramou isso sobre a cabeça, estando ele à mesa.
A Bíblia diz: vendo isto, indignaram-se os seus discípulos e disseram: para que esse desperdício? Tentaram fazer a moça se sentir mal. Nós não sabemos como que ela se sentiu, mas uma coisa nós sabemos: que Jesus se levantou em sua defesa. Uma coisa muito bonita. E Jesus diz: por que molestais esta mulher? Ela praticou boa ação para comigo. E Jesus não somente a defendeu, como ainda recomendou e disse: onde for pregado em todo o mundo esse evangelho, será também contado o que ela fez para a memória sua. Agora, certamente Jesus não estará presente em sua vida toda vez que você fizer alguma coisa que você faz que é uma coisa boa e que os outros recriminam. Jesus não estará ali fisicamente presente, mas ele estará presente espiritualmente. E ele sempre estará vendo. E se você não ouve a sua voz com seus ouvidos materiais, dizendo: por que vocês estão molestando essa pessoa? De qualquer forma, ele está vendo e ele é o juiz de todas as situações. E isso deve nos manter a consciência ao fato de que neste mundo estamos sendo sempre julgados e avaliados pelas pessoas. Mas sabe, nós não precisamos de nos importar com isso. Se de fato nós tivermos o nosso olhar fixo em Jesus Cristo, se nós estivermos preocupados em agradar a Ele. Max Lucado escreveu um livrinho para crianças alguns anos atrás que foi assim, fantástico, sobre como havia uma pessoa que estava totalmente intimidado porque saía de casa para a rua e as pessoas ao redor chegavam lá e colocavam nele um, como se fosse um adesivozinho, né? De parabéns ou de que vergonha. E ele ficava controlado por aquela situação, até que ele conheceu uma outra pessoa que tinha um relacionamento com o Criador, aquele que tinha feito. Eram todos bonecos de madeira, mas o carpinteiro que tinha feito aquele ali. E essa pessoa ia até o carpinteiro, e quando chegava na presença do carpinteiro, todos aqueles decalquezinhos de desaprovação caíam. Que história linda, que ilustração, que profundo. Se você tem um entendimento de que Deus está olhando para você e a vida que você leva não é para agradar os homens, é para agradar a Jesus Cristo, você vai ter a capacidade de superar a pressão da sociedade, das pessoas que dizem para você como você deve ser, tentando te amoldar a este mundo. E você vai poder viver de uma forma superior a tudo isso. E é isso que o apóstolo Paulo aqui está encorajando Timóteo a fazer. Não se envergonhar. Não se envergonhar. Não se envergonhar do Evangelho, não se envergonhar dos irmãos em Cristo, como o apóstolo Paulo, mas ser uma pessoa que vive uma vida com um olhar fixo em Deus. E por isso, ainda no verso 8, ele diz: pelo contrário, participa comigo dos sofrimentos. Sabe, participa comigo. Paulo está lembrando que se nós somos fiéis a Cristo nesse mundo, muitas vezes há sofrimento associado, assim como Paulo passava por rejeição. Timóteo não estaria sozinho nisso. Aliás, Pedro nos diz que é dessa forma mesmo, certos que sofrimentos iguais aos nossos estão sendo cumpridos em nossa irmandade espalhada pelo mundo. Sabe, nós, se passamos alguma rejeição neste mundo, também sabemos que nossos irmãos no mundo inteiro passam por isso. E Paulo ainda mais adiante dirá a Timóteo, veja no capítulo 3, o verso 12. Ora, todos quantos querem viver piedosamente em Cristo Jesus serão perseguidos. Todos serão perseguidos. A perseguição pode ser a ponto de derramar sangue, ou pode ser uma perseguição menos intensa, mas perseguição de alguma qualidade, todo servo de Deus vai sofrer. Se você não está disposto a sofrer juntamente com o apóstolo Paulo, juntamente com os santos de Deus neste mundo, então, na verdade, você não poderá viver uma vida piedosa, uma vida que agrada a Deus. Você será controlado neste mundo pela opinião alheia. Mas note, Paulo convoca Timóteo a participar com ele dos sofrimentos, porque sofrimento é típico de viver para Deus. Sofrimento não é necessariamente um sinal de fracasso, pode bem ser um sinal de lealdade a Jesus e ao Evangelho. Então é disso que Paulo está aqui falando.
Ele prossegue no verso 9, que nós estudamos semana passada, dizendo assim: a favor do Evangelho, segundo o poder de Deus, que nos salvou, no verso 9, e nos chamou com santa vocação, não segundo as nossas obras, mas conforme a sua própria determinação e graça, que nos foi dada em Cristo Jesus antes dos tempos eternos, e manifestada agora pelo aparecimento de nosso Salvador Jesus Cristo, o qual não só destruiu a morte, como também trouxe à luz a vida e a imortalidade mediante o Evangelho. Está vendo aqui? Ele está lembrando a Timóteo dos benefícios que nós temos em Cristo, o quanto nós devemos e somos gratos a Ele, como um incentivo. E ele então fala desse plano eterno de Deus, que nos deu graça antes dos tempos eternos. Mas aí no verso 10, uma graça que se manifestou agora, pelo aparecimento de nosso Senhor Jesus Cristo, ou seja, quando Jesus veio ao mundo, quando o Filho de Deus se encarnou, se tornou homem e viveu entre nós, e morreu na cruz, e ressuscitou dentre os mortos, e foi assunto ao céu. E nisso, ele não só destruiu a morte, venceu a morte, foi morto, mas superou a morte tanto que ele, como se fosse, quebrou os grilhões da morte, ressuscitou e apareceu tendo as chaves da morte em suas mãos, vencedor. Não somente ele fez isso, como também ele trouxe a luz, ele trouxe a plena evidência, a vida e a mortalidade mediante o Evangelho. Que palavras! O que Paulo está dizendo é que Jesus Cristo, com sua mensagem e com o que ele fez para a nossa salvação, ele trouxe a luz, ou seja, colocou exposto claramente como isso é, a questão da vida e a imortalidade, a vida eterna. Essas coisas então se tornam agora claras e evidentes, que são reais, e são reais porque Cristo assim nos mostra que elas são. A sua mensagem, aquilo que ele fez que comprova tudo isso, ele é que trouxe essas coisas. Que a lei foi dada por Moisés, mas a graça e a verdade vieram por meio de Jesus Cristo. E Jesus Cristo nos mostra então que existe salvação e existe vida eterna. Ele trouxe essas coisas e as tornou manifestas de uma forma como nunca antes. Mas ele fez isso mediante o Evangelho. E sabe o que esse verso significa? Essa conclusão: Jesus trouxe à luz a vida e a imortalidade mediante o Evangelho, significa que não existe vida e imortalidade a não ser através do Evangelho. É isso que Paulo tem em mente quando ele fala. Essas coisas se tornaram agora visíveis porque elas existem nesse contexto, no contexto do Evangelho. Em Cristo existe essa salvação, somente no Evangelho. Foi Deus que assim trouxe essas coisas à nossa compreensão. E então no verso 11, Paulo progride e ainda diz assim: para o qual eu fui designado pregador, apóstolo e mestre. O apóstolo Paulo então reconhece que essa verdade que Deus sempre planejou e que agora se tornou real no tempo e no espaço com a vinda de Cristo, a sua primeira vinda, é uma questão, uma mensagem, o Evangelho que deve ser pregada, e Deus havia chamado Paulo e separado Paulo para essa missão. Paulo então foi designado, ou seja, Deus o comissionou, Deus o constituiu. E veja três coisas: pregador, um arauto, um anunciador da mensagem; apóstolo, um representante de Cristo neste mundo, alguém que fala diretamente por Cristo como líder na sua igreja; e mestre, alguém que ensina. Ele foi preparado pelo Espírito de Deus para isso, e Deus o designou para essa função. Então ele trabalha nesse momento em que ele escreve, nessa forma, nessa qualidade de apóstolo, pregador e mestre na igreja, pregando este Evangelho de Cristo, a mensagem de salvação para o mundo. Agora, juntamente com isso, existe o preço. E é exatamente por causa disso que ele vive uma vida que agora ele sofre. Veja no verso 12: por isso estou sofrendo essas coisas. Eu gostaria que você pensasse por um momento como foi a vida do apóstolo Paulo quando ele era fariseu.
Ele tinha uma vida ruim. Na verdade, ele era altamente respeitado, era uma das pessoas mais conceituadas dentro da sua nação. Uma pessoa que era referência. Oh, aquele homem é muito sábio, é uma pessoa muito coerente, pessoa muito estudada, muito culta, uma pessoa muito religiosa, uma pessoa de muito respeito. Ele era um fariseu. Além disso, ele era um cidadão romano, tinha regalias que poucos judeus tinham. Era uma pessoa, aparentemente, com uma vida bem confortável, até uma vida abastada. Geralmente, os fariseus não estavam em crise financeira. Se Paulo não tivesse se convertido ao cristianismo, ele teria tido uma vida até boa, nesse sentido, em termos humanos. Mas o apóstolo Paulo se tornou um cristão. E a vida que ele tinha sem sofrimento acabou. Sabe aquela placa que às vezes você vê por aí, em igreja, dizendo assim: pare de sofrer? Jesus Cristo evangelizou Paulo pessoalmente. Ele chegou para Paulo e falou com Paulo: vou te mostrar o quanto importa sofrer por causa do meu nome. Que legal. Jesus disse para ele: Paulo, pare de não sofrer, venha sofrer. Sabe o que Paulo fez? Pela graça de Deus, ele foi salvo. Ele se tornou uma pessoa que passou muitas lutas. Passou abusos físicos, foi apedrejado, foi açoitado, foi fustigado com varas, passou fome, passou muitas dificuldades. Foi traído por pessoas, teve que fugir várias vezes para salvar sua vida. Mas ele fez tudo isso, ele sofreu essas coisas. E a esse momento em que ele escreve a Timóteo, ele está numa masmorra em Roma, sendo segurado para julgamento, para então ser executado, decapitado. Ele sabe que é isso que está vindo e ele está simplesmente esperando a hora. Ele sabe que o seu fim será este. Isso não é diferente de muitos casos na Bíblia, não é mesmo? Nós somos lembrados em Hebreus o caso de Moisés. Gente, Moisés, que vida boa Moisés tinha. Filho da filha de Faraó, uma das posições mais respeitadas e cobiçadas que alguém poderia ter no mundo de sua época. E, no entanto, ele renunciou tudo isso, preferindo sofrer injúria com o povo de Deus do que usufruir prazeres transitórios do pecado. Ele viveu como quem via o invisível. Este mundo passa, mas existe um outro mundo, existe uma eternidade. E é isso que Paulo aqui está vendo. Isso que Paulo está fazendo, ele reconhece isso. É porque ele é um pregador de Cristo, é porque ele é um apóstolo de Cristo que ele está sofrendo essas coisas. Por isso estou sofrendo essas coisas. Se ele não fosse um cristão, ele não estaria sofrendo nada e teria uma vida muito abastada e tranquila. Então muitas pessoas olhariam para Paulo naquela masmorra lá em Roma, naquele buraco no chão onde eles julgavam ali os presos, e muitas pessoas diriam: que furada que esse homem entrou, né? Podia ter sido mais esperto esse aí, né? E algumas pessoas pensariam assim dele. Mas veja a sua resposta aqui, como o apóstolo Paulo nos fala no verso 12: e por isso estou sofrendo essas coisas, todavia não me envergonho, porque sei em quem tenho crido e estou certo de que Ele é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. E essas palavras transbordam de convicção da parte do apóstolo Paulo. Ele não está dizendo: olha, mas eu não sei o que, vai acontecer, talvez eu errei mesmo, mas eu tenho um pontinho de esperança. Não, o apóstolo Paulo fala com muita convicção. Ele diz: eu sei quem tenho criado, veja, sei, não é uma questão de acho, é uma questão de saber. Eu sei quem tenho criado, eu criei em Jesus Cristo, eu criei no Deus verdadeiro. Estou certo, ele diz, tenho certeza de que Ele é poderoso
para guardar o meu depósito até aquele dia. Gente, que palavra! O meu depósito. O que era o depósito de Paulo? Sabe o que era o depósito dele? Era a alma dele. Ele depositou a sua alma nas mãos de Jesus. E ele diz: e eu tenho certeza que Jesus Cristo vai cuidar bem da minha alma. Eu deixei com ele. Sabe aquilo que Paulo fala aos Romanos, citando o Velho Testamento? Todo aquele que nele crer não será confundido. O apóstolo Paulo tinha essa certeza, essa profunda convicção de que, como ele havia renunciado tudo por Cristo, Jesus Cristo era não somente capaz, poderoso, como também fiel para não somente guardar a sua alma, guardar o seu depósito, como também fazer valer todas as suas promessas. Então ele estava convicto e tranquilo, e ele sabia: olha, e veio um dia aí, aquele dia. Sabe quando a Bíblia fala aquele dia? Você já sabe que dia que é, né? É o dia final, o grande dia, o dia do juízo, o dia da ressurreição, o dia da volta de Cristo. Como Jesus, que falava dessa mesma maneira, isso é típico do Senhor Jesus Cristo e do apóstolo Paulo, Jesus dizia: muitos naquele dia. Aquele dia, você já sabe qual dia, não precisa falar, muitos no dia do juízo. Está vendo? Esse é o grande dia para o qual todas as coisas caminham e na qual todas as coisas culminam. E Paulo sabe disso também. Ele diz: naquele dia, eu estou certo de que não vou ser envergonhado, mas o meu depósito, a minha alma, vai estar segura nas mãos daquele em quem eu deixei o meu depósito, naquele dia. Sabe, Paulo então tem essa perspectiva da eternidade, do dia do juízo que vem. Por isso ele diz: a ninguém julgueis antes da hora. Sabe, é fútil tentar falar aqui no mundo: ah, fulano é a pessoa mais importante, ou a pessoa mais próxima de Deus, ou a pessoa que mais precisa ter nosso respeito. Gente, quem consegue avaliar isso aí é só Deus. E Paulo está tranquilo de que o seu depósito está seguro com Cristo naquele dia. Ele sabe: um dia nós vamos nos comparecer perante Deus. E aí, não é a opinião dos seus conterrâneos, seus contemporâneos, seus colegas, que vai importar. Aí, na verdade, é a avaliação de Deus que importa e que importará para todo sempre. E Paulo vive à luz dessa realidade. Sim, eu estou sofrendo, mas aquele dia não serei envergonhado. E é disso, então, que Paulo nos fala aqui. Então, o apóstolo Paulo tem esse espírito, e ele fala disso porque ele quer contagiar Timóteo com esse espírito. Ele quer que Timóteo se sinta inspirado a, da mesma forma, se levantar perante o mundo e dizer: não me importa o que esse mundo pensa, eu sei em quem tenho crido, eu estou certo de que ele é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia, então eu estou certo de que estou no caminho certo. Sabe, isso é tão importante. Se nós vamos ser como Cristo, teremos que ser assim. Você já notou, lendo os evangelhos, como Jesus estava totalmente acima da opinião das pessoas? Ele só procurava agradar o Pai. Jesus não conduziu uma pesquisa de opinião pública para saber o que era popular e então falar as coisas que atraíam as pessoas, e nem evitar os assuntos que poderiam alienar o povo. Jesus não agia assim. Pelo contrário, ele falava a verdade, ele fazia a vontade do Pai, era isso que lhe preocupava, era esse o seu foco, mesmo que isso resultasse em rejeição, como muitas vezes realmente aconteceu. Até os inimigos de Jesus reconheciam isso. Certa vez, quando os inimigos de Jesus chegaram a Jesus para experimentá-lo com uma pegadinha, né? Eles falaram com Jesus assim: mestre, sabemos que és verdadeiro, que ensinas o caminho de Deus, de acordo com a verdade, sem te importares com quem quer que seja, porque não olhas a aparência dos homens. Até os inimigos de Jesus sabiam que Jesus não estava nem aí para quem que era importante nesse mundo, quem que é gente da alta sociedade, quem que é respeitado, e eu tenho que fazer média com esse povo. Jesus não estava nem aí para isso. Jesus estava do lado da verdade, Jesus estava do lado do certo, sem se importar com quem quer que fosse. Ah, como nós precisamos de cristãos assim hoje. Paulo diz: eu não me envergonho do evangelho. Você se envergonha?
Algum tempo atrás, eu vi um videozinho que circula aí pela internet, alguém compartilhou esse negócio. E o vídeo mostrava uma série de pessoas falando algumas coisas e dá pena. Pessoas falando assim: eu sou um cristão, mas não sou, e aí falava algumas coisas. E algumas coisas eram coisas que realmente um cristão não deve ser, mas algumas coisas eram simplesmente aquelas coisas que, sabe como as pessoas do mundo olham e dizem assim: ah, esse pessoal quer ser muito certinho, quer ser muito santarrão. Aí a pessoa: não sou assim não, sabe? Eu sou um cristão, mas eu não desaprovo do estilo de vida homossexual, não. Eu sou um cristão, sabe? Mas eu não sou contra as outras religiões, não. E essa semana aí teve uma igreja chamada evangélica que deu uma doação de alguns milhares de reais para ajudar numa construção de uma coisa umbandista. Então o que acontece? Sabe, pessoas tentando fazer isso. E as pessoas tentando fazer uma desculpa, sabe? Tem gente por aí que é meio assim, estreita. Não, mas assim, eu sou cristão, mas não sou dessa turma não, sabe? Não sou desse tipo não, por favor. Não me confunda com essa gente. Você tem vergonha do Evangelho? Você tem a vergonha da mensagem de Jesus Cristo? Você tenta moldar a mensagem cristã para que ela não ofenda seus colegas? Você tem vergonha de ser visto indo para a igreja? Você teria vergonha de dizer que você acredita que a Bíblia é verdade? Que a Bíblia é a palavra de Deus e que ela não é um livro que contém erros, que ela é infalível? Você teria vergonha de dizer isso? Você teria vergonha de afirmar o que a Bíblia ensina do exclusivismo do cristianismo? Ou seja, a mensagem que a Bíblia ensina claramente, que quem não se converte a Jesus e não segue Jesus não tem salvação? Ou você faz de tudo para tentar amenizar a coisa? Você diz assim: não tem que ser cristão não, não, budistas também podem ser salvos, né? Muçulmanos também, estou dizendo que esse povo não é salvo não. Ah, é? O que você fala do inferno? Você crê no inferno? Você assume que o inferno é real? Ou você é igual a esses que tem vergonha do inferno? Não, eu não acredito num Deus que faz isso de jeito nenhum, não. Ou a moralidade sexual? Você tem coragem de dizer sim, o certo é o certo, o sexo fora do casamento é errado? Você tem dificuldade em dizer: eu não posso aprovar o estilo de vida e a mensagem promovida por essa celebridade que você está tanto admirando? Você tem vergonha do Evangelho? Se você negocia essas verdades em um esforço para ser aceito, você tem vergonha do Evangelho. O apóstolo Paulo reconheceu: se agradasse ainda a homens, não seria servo de Cristo. E você pode até fazer com que as pessoas achem que o cristianismo seja muito legal nesse mundo, se você fizer aquilo que Paulo chama desfazer o escândalo da cruz. Mas se você assumir o cristianismo bíblico, autêntico, então você sofrerá rejeição. Mas eu te falo, é muito sério. Se você está dependendo da aprovação das pessoas, isso será um obstáculo para a sua salvação e isso te levará para a condenação. Veja comigo o que a Bíblia diz em João capítulo 5. João capítulo 5, verso 44. Ouça essas palavras do Senhor Jesus Cristo.
João 5:44. Como podeis crer, vós, que aceitais a glória uns dos outros, e contudo não procurais a glória que vem do Deus único? Como podeis crer? Sabe, se você é uma daquelas pessoas que aceita a glória uns dos outros, você aceita o que os outros têm a dizer em termos de pontuação para a sua vida, você não tem como crer no Evangelho. Você vai sempre querer encaixar. E você passará a vida encaixando neste mundo, e você descobrirá que o seu lugar é este mundo, e não o mundo que vem. O mundo por vir não é o seu lugar. Se você encaixa bem neste mundo, saiba que o mundo passa, vem com a sua concupiscência. É aquele que faz a vontade de Deus que permanece para sempre. Então isso é uma coisa de uma seriedade muito grande. Se você está neste mundo cativo da aprovação das pessoas, então, na verdade, a sua salvação não acontecerá enquanto você não for liberto dessa escravidão da aprovação alheia. E por isso é que o apóstolo Paulo fala essas coisas. Estou sofrendo, todavia não me vergonho. Eu sei em quem tenho crido. Meu depósito está seguro para aquele dia. Sabe, o mundo vai um dia acabar. Nossas almas estarão aí para sempre. Qual será o seu destino? O mundo pode agora estar rindo dos crentes, mas no dia do juízo, a coisa não será nem um pouco engraçada mais. E por isso, sabe, o apóstolo Paulo reconhece que, como nós sabemos essas coisas, nós sabemos o que eles não sabem, nós sabemos para onde a história da humanidade está indo, nós sabemos onde ela vai terminar, e nós sabemos quem vai triunfar. Então, não faria nenhum sentido nós nos envergonharmos. Sabe, imagine você, que você está em um jogo, você está ali competindo diante de um auditório, e você tem uma estratégia, que é uma estratégia, você sabe muito bem, você conhece o adversário, a coisa vai dar certa. Você vai fazer é o seguinte, você vai induzir o seu adversário a pensar que você está cometendo um erro. E ele, na tentativa de explorar esse erro, vai cair, na verdade, no que se trata de uma armadilha, o que vai assegurar para você a vitória. Você tem conhecimento muito bem do que está acontecendo, você está empregando essa tática, e assim que você comete, vamos dizer assim, um deslize aos olhos do seu adversário, milhares no auditório começam a escarnecer. Estão todos olhando, nó, que burro, nó, deu um bode, vacilou. E você sabe muito bem, você sabe mais do que eles. Você está com a coisa armada de maneira que, na verdade, vai ter uma reviravolta. E então, naqueles instantes antes da coisa mudar, você ficaria todo envergonhado? Ah, as pessoas estão me achando ridículo. Estou destruído. Você ficaria assim? Não, você ficaria pensando o quê? No fundo, somente você pensaria assim. Essas estão pensando isso agora. Espera aí que vocês vão ver que, na verdade, o que eu vou fazer, a sua percepção das coisas vai mudar. E sabe, eu uso isso só como uma ilustração. Nós que sabemos as realidades eternas, podemos muitas vezes ser considerados os tolos no momento, mas nós sabemos o que está por vir, nós não devemos nos intimidar por causa disso. Por isso, o apóstolo Pedro diz: se pelo nome de Cristo sois injuriados, bem-aventurados sois, porque sobre vós repousa o Espírito da glória de Deus. Se sofrer como cristão, não se envergonhe disso, antes glorifique a Deus com esse nome. Você sabe que a coisa não vai ser assim por muito tempo. As coisas logo vão mudar. Você já percebeu como esse mundo não sabe lidar com vergonha? Por que é que as pessoas têm vergonha neste mundo? As pessoas muitas vezes têm vergonha de coisas que são insignificantes. Você escorrega no passeio molhado e leva um tombo. A pessoa morre de vergonha. Gente, isso é realmente uma vergonha?
Mas a pessoa faz um deslize moral muito grave, ela conta para todo mundo na televisão. Do que as pessoas deveriam ter vergonha? As pessoas deveriam ter vergonha daquilo que elas terão vergonha no dia do juízo. É muito fácil perder de vista o fato que nós somos insignificantes e nossos semelhantes são insignificantes diante da grandeza de Deus. Deus é o Eterno, Ele é o Todo-Poderoso, Ele é o Criador dos céus e da terra, Ele é aquele que tem a sabedoria de ter feito todos os mistérios da química e da física, da biologia, que o ser humano quebra a cabeça para tentar entender e só entende uma coisinha pequeníssima do todo que Deus colocou. A mente de Deus é fantástica. A glória de Deus é inconcebível. Deus é aquele que em seu poder criou todo o universo, toda a sua extensão, todas as estrelas, todos os átomos, e consegue chamar cada estrela por nome, e Ele a sustenta com seu poder. Deus é grande, Deus é magnífico. Se existisse um super-homem como aquele dos filmes, não seria nada comparado com Deus. Mas se tivesse um super-homem, e alguém fosse amigo desse super-homem, ia contar o maior papo. Eu sou amigo do super-homem. E acho assim, grande coisa esse aí, né? Quem é super-homem? Deus, o Criador? Ele é o grande. Ele é aquele que é magnífico. Ele é aquele cujo parecer deve nos importar mais que qualquer coisa. Sabe, João Batista viveu nesse mundo uma vida, talvez, que pessoas achassem que ele era meio que doido, né? Jesus disse que as pessoas tratavam ele tipo assim, um homem aí no deserto, aí vivendo de uma forma esquisita. Mas a Bíblia diz que ele era grande aos olhos de Deus. O que importa mais, a opinião dos homens ou a opinião de Deus? Nós devemos manter a eternidade em mente, a grandeza de Deus em mente. Essas coisas nos darão uma perspectiva correta. Por isso, Jesus disse aos fariseus o seguinte. Mas eu quero que vocês leiam isso comigo. Eu acho que nada como ler. Lucas 16, verso 14. Lucas 16, verso 14. A Bíblia tem uma passagem tão curiosa. Os fariseus, que eram avarentos, ouviam tudo isso e o ridicularizavam. Ridicularizavam a Jesus. Mas Jesus lhes disse, vós sois os que justificais a vós mesmos diante dos homens, mas Deus conhece o vosso coração, pois aquilo que é elevado entre os homens é a abominação diante de Deus. Está vendo? Tinha aprovação uns dos outros, mas não a aprovação de Deus. E o que adianta ter aprovação uns dos outros se você é, aos olhos de Deus, uma pessoa vil? Sabe, existe um tema predominante nas Escrituras, e eu quero que você abra em Isaías, no capítulo 41, porque eu quero refletir um pouco sobre isso. O livro de Isaías tem isso como uma coisa muito clara. Este mundo é um mundo de opressão, mas Deus irá inverter as coisas. Os poderosos deste mundo parecem triunfar, mas é por pouco tempo. Sim, Nero persegue os santos e triunfa sobre eles. Os inquisidores queimam os protestantes e eles morrem. Os comunistas torturam os cristãos e eles não conseguem se libertar. Os ímpios escarnecem dos puros, mas tudo isso vai acabar. Reina o Senhor, tremam os povos. Ele está entronizado acima dos querubins. E veja o que a Bíblia nos diz aqui. Isaías 41, verso 8, nos diz: mas tu, ó Israel, servo meu, tu, Jacó, a quem elegi, descendente de Abraão, meu amigo, tu, a quem tomei das extremidades da terra e chamei dos seus cantos mais remotos, e a quem disse, tu és o meu servo, e eu te escolhi e não te rejeitei,
Não temas, porque eu sou contigo. Está vendo a ênfase? Não temas, porque eu sou contigo. Não é que você tem alguém do seu lado, o que faz a diferença é quem é esse alguém. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te fortaleço e te ajudo e te sustento com a minha destra fiel. Eis que envergonhados e confundidos serão todos os que estão indignados contra ti, serão reduzidos a nada, e os que contendem contigo perecerão. Aos que pelejam contra ti, buscá-los-ás, porém não os acharás. Serão reduzidos a nada, e a coisa de nenhum valor os que fazem guerra contra ti. Porque eu, o Senhor teu Deus, te tomo pela tua mão direita e te digo: não temas, que eu te ajudo. Não temas, ó vermezinho de Jacó, povozinho de Israel, eu te ajudo, diz o Senhor. E o teu Redentor é o Santo de Israel. Eis que farei de ti um trilho cortante e novo, armado de lâminas duplas. Os montes trilharás e moerás, e os outeiros reduzirás à palha. Tu os padejarás e o vento os levará, e redemoinho os espalhará, e tu te alegrarás no Senhor e te gloriarás no Santo de Israel. Está vendo, irmãos? O mundo está caminhando para uma grande reviravolta. Ao dia que o Senhor Jesus Cristo voltar. Que virada de jogo que vai ser. Imagine uma pessoa nas garras de um torturador. Porque aquela pessoa é cristã. Mas de repente, o sol se apaga, a luz da lua já não vem, as estrelas não estão mais à vista, e o que acontece? Aparece no céu o Filho do Homem vindo com os seus anjos e o seu poder. Imagine a ressurreição. O apóstolo Paulo, que foi decapitado, ressurreto em glória. Os seus executores lançados da presença do Senhor. Imagine que virada. Irmãos, esse dia está vindo. Isaías 51, verso 6. Levantai os olhos para os céus e olhai para a terra embaixo, porque os céus desaparecerão como a fumaça, e a terra envelhecerá como um vestido. Seus moradores morrerão como mosquitos, mas a minha salvação durará para sempre, e a minha justiça não será anulada. Ouve-me, vós que conheceis a justiça, vós, povo em cujo coração está a minha lei. Não temais o opróbrio dos homens, nem vos turbeis por causa das suas injúrias, porque a traça os roerá como um vestido, e o bicho os comerá como a lã. Mas a minha justiça durará para sempre, e a minha salvação para todas as gerações. Verso 12, nesse mesmo capítulo. Eu sou aquele que vos consola. Quem, pois, és tu, para que temas o homem que é mortal, e o filho do homem que não passa de erva? Quem és tu, que te esqueces do Senhor que te criou, que estendeu os céus e fundou a terra, e temes continuamente, todo o dia, o furor do tirano que se prepara para destruir? Onde está o furor do tirano? O exilado cativo depressa será libertado, lá não morrerá, lá não descerá a sepultura, o seu pão não lhe faltará, pois eu sou o Senhor teu Deus, que agito o mar de modo que bramem as suas ondas. O Senhor dos exércitos é o meu nome. Ponho as minhas palavras na tua boca e te protejo com minha sombra, com a sombra da minha mão, para que eu estenda novos céus, funde nova terra e diga a Sião: tu és o meu povo. Ah, irmãos, que essa perspectiva nos permeie o coração até o mais profundo do nosso íntimo. Veja Isaías 29. Veja a perspectiva
do passageiro deste mundo, mas da eternidade, do mundo vindouro. Isaías 29, o verso 20 diz: pois o tirano é reduzido a nada, o escarnecedor já não existe, e já não se acham, e já se acham eliminados todos os que cogitam da iniquidade, os quais por causa de uma palavra condenam um homem, os que põem armadilhas ao que repreende na porta, e os que sem motivo negam ao justo o seu direito. Portanto, acerca da casa de Jacó, assim diz o Senhor que remiu a Abraão: Jacó já não será envergonhado, nem mais se empalidecerá o seu rosto, mas quando ele e seus filhos virem a obra das minhas mãos no meio deles, santificarão o meu nome, sim, santificarão o santo de Jacó e temerão o Deus de Israel. Irmãos, Deus há de intervir neste mundo. Jesus Cristo vai voltar. Por isso, Paulo não se envergonhava. E por isso, Paulo também nos chama: não se envergonhe do testemunho de Jesus Cristo. Não se envergonhe de servos de Deus como o apóstolo Paulo. Antes, participa juntamente com esse servo de Deus de sofrimento, se preciso for. Como é que você se mostra fiel? Como é que você mostra que você não se envergonha do Evangelho? Paulo ainda diz, em conclusão, em 2 Timóteo, capítulo 1, verso 13: mantém o padrão das sãs palavras que de mim ouviste, com fé e com o amor que está em Cristo Jesus. Guarda o bom depósito mediante o Espírito Santo que em nós habita. Ou seja, em outras palavras, seja um cristão fiel. Mantenha a verdade diante desse mundo que escarnece da verdade. Mantenha o bom depósito. Vamos nos colocar de pé, fazer uma oração, encerrando assim nossa mensagem, nossa meditação na palavra de Deus dessa noite.